Oi pessoal, eu sou Vinícius Caetano Rodrigues, coleção ventiladores. Hoje eu vou mostrar esse ventilador caseiro, que eu mesmo fiz. Aqui para utilizar as pás, eu utilizei garrafa PET, e aqui eu utilizei parede de sorvete, e aqui eu usei uma tampinha de Nutella. Vou ligar ele para mostrar pra vocês. Esse motorzinho que deu pra mim foi meu pai. Aqui eu tô utilizando um dimmer da Qualitas. Vou desligar. Tchau, gente. Até a próxima.